Barulho estranho no motor. Aqui, motor 200. Vou dar partida aqui para nós notar. O óleo tá subindo certinho ali, ó. Eu já tirei aqui, ó, as tampinhas de válvula para ver o óleo. Tá subindo certinho. Aqui também já tá solto, ó. Aqui também, já vamos abrir aqui e vamos girar o ponto aqui para nós entender. Achei que fosse o pistão batendo em cima no cabeçote, mas ele bate só no cruzamento. Vamos botar no ponto certo dele, ponto morto. Tá, aqui é o ponto morto, aqui ele não bate nada, ó. Gira e a gente não sente nada. Porém tem um problema aqui no ponto morto, ó, a válvula no ponto morto, a válvula, as duas estão fechadas, tá? E no girar aqui, não sei se dá pra ver no vídeo aí, no girar aqui ele dá uma soprada pra trás, tá? Na caixa de filtro. Pode ser que a válvula esteja não bem assentada, tá? Mas como ele tá funcionando, podia ser dela estar empenada e no cruzamento ela dá uma beijadinha no pistão. Pode ser isso que esteja acontecendo. Por quê? No ponto morto aqui ela não tá. Ó, o ponto morto, o pistão não tá topando em cima. Aí nós giremos aqui. Ó, ele abriu toda a válvula de escape. Não deu nenhum ponto de... É nesse ponto aqui que ela dá uma travadinha, ó. Olha só, não é nem no cruzamento também, tá? Não é nem no pistão batendo no topo, porque nesse ponto aqui ele já tá descendo, ó. É nesse ponto aqui que ele dá uma travadinha, ó. A gente sente que ele dá uma estucada em alguma coisa ali, ó. Vou girar aqui, ó. Ó, deu uma travada, força um pouquinho, ele cruza. Tá bem estranho isso aí. Vamos abrir pra ver o que é que tá acontecendo. Tirar ele fora, tem que tirar o motor, né? Motor 200 e Bros HC tem que tirar fora pra levantar o cabeçote. Aqui agora vamos abrir, vamos tirar esse cabeçote aí pra ver, ó. Esse é o ponto que ele dá aquela travada. Ó, é bem nesse ponto mesmo aqui, ó. Ó. Vamos abrir, vamos afrouxar aqui a corrente do comando para sacar esse cabeçote. Aqui eu tirei a corrente, já fiz duas voltas, as duas voltas aqui com o pistão ali e não travou do jeito que travava em momento algum. Aqui dá para nós ver aqui, ó, na admissão, como ela tá soprando para trás, ó. Vamos notar aqui, ó. Tá, já deu pra ver aí. Então nesse momento aqui as duas válvulas tinha que estar fechada, né? Olha só. Eu já deixei com uma folga bastante excessiva ali antes, quando eu tava com o motor ainda no quadro, pra ver se diminuía o barulho, né? Podia ser a válvula empenada e ficou um pouquinho pra baixo, mas empenada ao tamanho de beijar o pistão e ficar pra baixo, ela não ia pegar, tá? Ela ia soprar todo o vento pra trás. Ela tá soprando aqui, mas é pouco. Então, por isso que eu ainda não sei o que é que tá batendo ali. Vamos tirar o cabeçote agora para nós ver. Tá aqui o problema, pessoal. O rolamento do comando estourou ali, ó. Olha lá, ó. Os rolinhos estão tudo por um lado. Olha aqui a esfera aqui, ó. Aqui eu avistei outro pedacinho dela aqui, ó. Ali onde tem outro pedacinho também. Então é isso aí que tava travando, pessoal. Vamos ver aqui no girar aqui se ele trava em algum ponto.
Então aqui ele não dá uma travada. É que o que acontece? Aqui ele tá solto, né? E aí, como as válvulas no lugar, em certo ponto ele acontece a pressão, talvez por um lado, e os rolinhos dá aquela acumulada num canto só. Tá? Aqui, como ele tá solto, os rolinhos vão dar uma espalhada ali e vai girar, ó, ele não vai travar. Mas com a pressão das molas aqui, em certo ponto, ele joga os rolinhos meio acavalado e dava aquela travada. Ali onde tava ali, ó. Então já tinha que ser aberto mesmo, não adianta, não tem solução. E aí agora vamos tirar o cabeçote igual, para pelo menos fazer o assentamento dessa válvula aqui, ó. Provavelmente é falta de assentamento que tá sobrando para trás. E aí perde a potência do motor, né? Esse motor aí provavelmente já não tinha todo aquele gás, por causa desse vazamento aqui. Então é isso aí. Aqui, ó, vamos retirar ele, olha aí, ó. Estourado o rolamento. E acho que o da frente também já era, cara. Ali, ó. A pista ali já tá se abrindo, ó. Então, os dois rolamentos foram pro pau. Aí. Vamos levantar o cabeçote igual pra nós ver ali. Mas também não se eliminou a possibilidade de ela tá beijando aqui, ó. Não sei se vai focar aí, mas ela tava dando uma beijada aí, ó. Olha só. Fazer a troca dos rolamentos. Aí eu vou usar o mesmo comando, tá? Esse comando tá bem bom. Até eu vou medir depois o levante dele. Provavelmente ele tá com um levante um pouquinho mais alto. Por isso que... Aí depois eu vou fazer uma cavinha aqui, ó. Fazer uma cavinha aqui e um pouquinho na da frente, tá? Como a da frente não pegava, quase nem precisa fazer, mas... Então, é isso aí. A válvula provavelmente não empenou, tá? Ela deu essa beijada. Vamos ver se ela empenou um pouquinho. Aí a gente substitui. Vou abrir ela aqui, dar uma sentadinha, passar uma pasta ali. E fazer o teste de vazão. Se vazar, aí tem que trocar a válvula. Aqui foi outro caso aqui que eu troquei hoje, ó. Recém, ó, fiz. Tá ali fora até. Esse aqui é de uma Bros HC, mas as válvulas é a mesma da 200, tá? Aqui escapou a corrente, ó. A corrente laceou, escapou. Fiz a troca das duas válvulas. Tá pronta aquela ali. Agora temos com essa aí. Vamos abrir aqui tirar a flange aqui. Fazer a troca dos rolamentos. Vamos ver se eu tenho esses rolamentos ali. E aí fizemos a cava e só fechar. Acho que é isso aí. Depois eu boto um vídeo dela. Depois eu faço o vídeo dela funcionando já. Aqui é um comando velho que eu tinha ali, ó. Só que esse aqui tá com os dois rolamentos pifados também. Eu até já abri ele aqui, ó. Só pra... Ó, mas esse aqui deu uma torrada, ó. Tá avermelhado. Faltou lubrificação em cima. Deu desgaste nos ressaltos, ó. Comeu os ressaltos. E envermelhou os rolamentos. Então esses dois rolamentos aqui tá ruim. Esse aqui não vai dar. Esse aqui não vai ter uso. Aí aqui eu tenho outro comando que foi desgaste. Esse aqui é um comando original daí, tá? Rolamento original ainda, e esses rolamentos tão bom. Os ressaltos aqui que já tem desgaste, porém esses rolamentos aqui tão bem bom ainda, ó. Vamos ver se vai dar pra focar aqui, ó. É rolamento original ainda, ó. Já fiz o teste aqui, tá os dois bom. Então eu vou desmontar esse aqui, tirar os rolamentos dele pra botar nesse eixo aqui, ó. Pra tirar, pessoal, ó, aqui mesmo, eu tirei aqui mesmo, ó. Só calcei aqui, ó. Solta um pouco mais. Que cruze aqui, ó. E calce só a flange, ó. Daí dá pra bater aqui, ó. Tá na ponta aqui, ó. Ou também tem outra forma, tá? Aí conseguir um cano, alguma coisa, ó. Que entre aqui. Que fique folga aqui pra esse eixo vir, tá? Coloca o cano, calça aqui na flange. E aí toca aqui na morsa mesmo, tá? Depois pra colocar também é a mesma função. Aí pode botar aqui, ó. Calça lá direto. E aqui coloca um soquete ali, ó, que cruze essa ponta e calce na flange e vai empurrando, tá? São formas aí que dá pra fazer bem fácil aí. Quem não tem a ferramenta, tá? Quem não tem a prensa, dá pra fazer. Aqui antes de desmontar, ó, pra garantir e não se perder, dá pra fazer uma marcaçãozinha ali, eu já fiz, ó. Que pega a flange e a ponta do eixo aqui, ó. Esse aqui é o que nós vamos desmontar, aquele do rolamento pifado, ó. Aqui eu já desmontei esses outros.
E aqui tá os rolamentos que eu vou usar. Eu vou usar essa bucha aqui, ó, para encostar primeiro o rolamento. E aí depois eu encosto a flange. Aqui daí eu faço mais uma marquinha na frente, ó. Pra gente ver a referência aqui das duas marquinhas. É aí, ó. Agora é só botar no torno e fazer o mesmo. É isso aí, ó. Aqui para desempenar, ó, como o empeno é pouco, a gente vai tirando a válvula e vai vendo onde ela abre lá, ó. Aqui ela tá mais aberta porque eu já calcei, ó. Aí deixa, vai cuidando aqui. A hora que começa a abrir aqui, ó, aí a gente levanta um pouquinho, calça com aqui, ó, um papelzinho mesmo, ó, um pedaço de junta velha, e aí dá uma pancadinha aqui, ó. Aí ela já fechou um monte já. Agora já com essa pancadinha aqui, eu acho que já vai vedar o resto. Aqui para ver se a válvula tá empenada, ó. Ó, tem uma lâmpada lá dentro. Vamos fechar ela. Aí, ó. Agora eu vou girar ela e vamos ver se vai aparecer algum ponto de luz lá, ó. Tô girando ela. Tô girando. Não apareceu nenhum ponto. Vou abrir, ó lá, ó. Abri. Fechei de novo. Vou girar. Afasta um pouquinho mais para pegar eu girando aqui, ó. Aí. Aí, assim. Tá, vou fechar e vou girar, ó. Olha só, tô girando ela. Vou abrir. Fechei, vou girar de novo. Então tá vedando. Agora é só fazer um assentamento aqui pra... E tá feito.
Vedou. Tá aí, ó, solucionado o problema. Ah, e outra coisa, pessoal. Aí aqui, ó, analisando o que aconteceu no fim da... Tá? Uma coisa levou a outra. Mas podia ter pifado os rolamentos por a válvula estar beijando o pistão. Mas isso não foi o que aconteceu, porque esse motor funcionou e funcionou muito bem por um bom tempo. Tá? Então acredito que foi o rolamento que pifou, tá? E com isso deixou o eixo trabalhar um pouquinho fora do centro, o que abriu a válvula um pouco mais e beijou no pistão. Então, analisando ali e pensando, foi isso que aconteceu, tá? Pifou o rolamento do comando e o comando descentralizou o eixo, o que fez levantar, abrir a válvula um pouco mais e a válvula encostar no pistão. Então, foi isso aí que aconteceu. Foi os rolamentos que fizeram a cagada toda.